Oi pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o vlog de um Porto Seguro. A gente vai agora almoçar no restaurante e daqui a pouco a gente já vai pra praia. Meu irmão e minha irmã tá tudo aqui, né? Minha cunhada, alguns amigos meus. E a gente vai almoçar e daqui a pouco a gente vai se encontrar com eles. Aqui é o restaurante. A gente vai almoçar aqui agora. É Morada do Sol. Pausada aqui também. Oxe, esse aí, né? Esse aqui é o prato que dá o peso? Tá, não serve isso aí. R$3,90 é esse. Ah, esse é pra pesar. Bota tanto que quer e bota tanto que quer. O peso, né? Pode chamar? É? Só pra me mostrar, minha amiga. Ah, pode deixar assim mesmo. Então, gente, a gente escolheu um restaurante aqui pequeno, que tá um pouco mais vazio, né? Quando a pandemia, a gente preferiu não ficar muito aglomerado. Olha só que é o cantinho do café, né? O pessoal tomar um cafezinho. E olha só, vou mostrar aqui o lado do banheiro. Legal essas máquinas aí. Eu não tô mostrando muita coisa não, porque tem gente que não gosta de ser filmado, né? Mas o que der pra mim mostrar pra vocês, eu vou mostrando aqui. Olha só. Não é muito grande nem é muito pequeno, mas é um ambiente bem assim, aconchegante, né? Bem natural, assim. Tipo assim, a gente se sente bem em casa mesmo. Olha só que legal. Aqui as comidas. Aí cada um se serve, né? Se serve, tem um prato que é pesado. E você pesa o quilo. E o outro que você pega a quantidade que você quer. Tem dois preços, né? 24 e no quilo 29. Prontinho. Então, pessoal, eu vou filmar aqui um pouquinho. O que der pra mim filmar, eu vou filmar. Porque não é todo mundo que gosta de ser filmado, né? Aqui tá meu esposo aqui. Ali é o meu irmão, que tá tomando cerveja. Minha irmã, aqui tá de maiô. E a amiga dela. Eu vou filmar aqui um pouco, só pra mostrar o local onde a gente tá. Esse local aqui é o barzinho de um dos nossos amigos, né?
E logo ali tá a praia. Daqui a pouco a gente vai tomar um banhozinho na praia. Tem um riozinho de água doce também. É que tem vários lugares legais pra tirar foto, gente. Daqui a pouco eu vou tirar umas fotos também. E no finalzinho do vídeo vocês vão estar vendo algumas fotos da gente. E é isso aí, gente. Ó, tudo bem organizado, bem bonito. Tem chuveirinho também pra gente tomar banho. Aí tem que aproveitar a volta. Filmar a Yasmin brincando um pouquinho. Fala oi. Tá registrado. Vou botar. É porque hoje em dia não tem negócio de CD mais, né? Ei, mãe, vai não. Deixa eu pegar ela não. Então, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar o seu joinha, comenta o que vocês acharam, compartilhe para mais pessoas estarem vendo, tá certo? E até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau, tchau.